Mensagem de Serafis Bey. A cada momento e a cada momentum que o planeta alcança, alcança possibilidades para que todas as almas que aqui se encontram alcancem os seus portais divinos na reta condição de alcançar aquilo que há tanto tempo seus corações vêm pedindo. Todos são merecedores. É preciso sentir o merecimento agora no coração. É preciso fazer e cumprir com todas as etapas necessárias à sua evolução, sim. Curar tudo aquilo que pode impedir o seu auto reconhecimento, o seu auto merecimento. Curar todo o seu passado. Deixar ir tudo aquilo que já fez parte da sua vida e existência. Entender, aceitar, ressignificar tudo o que for possível, para que em seu coração possa haver somente a compreensão e a leveza no caminhar. Amados filhos, através da autorresponsabilidade, todos podem ser co-criadores divinos, mas ao mesmo tempo que você opera na tua vida, tudo aquilo que você pode, que está hoje ao seu alcance, você também precisa ancorar o mérito e seguir os passos desta purificação, rumo a tudo aquilo que te impede de sentir no seu coração o auto-merecimento. Na autorresponsabilidade, busque prioritariamente a cura do seu coração. Vocês estão no planeta Terra, em Shan. E todos aqueles que aqui se encontram fazem por merecer este momento. Do contrário, não estariam aqui. Louvem o momento de agora. Louvem a condição, o momento que no planeta se encontra e celebrem a oportunidade creditada a cada um de vocês aqui e agora. Creiam, sigam em frente e no coração somente as felicitações e a gratidão de tudo aquilo que vocês alcançaram nesta jornada terrestre, que possuem milênios de sua história. Que vocês possam olhar para trás com o orgulho de quem vocês foram e que vocês possam viver o agora com orgulho de quem vocês são, porque com certeza irão merecer um novo amanhecer terrestre que em pouco tempo aqui se manifestará. Paz eterna a todos os seres do planeta Terra, aqui e agora. Canalização de Josimere Reznauer, Curitiba, Paraná.